Sérgio e a Rainha. Nós somos os pais da Sara. Sara foi salva aí por vocês no dia 23 de janeiro, né? Ela teve um acidente em casa, caiu da piscina. Foi encontrada por nós já sem vida, né? Sem batimento, sem respiração. E graças a Deus, e colocou vocês aí, que são os anjos aí na nossa vida, né? Puderam vir com menos de 5 minutos. Chegou a equipe, né, de carro, um pouco tempo depois chegou o avião, o helicóptero, enfim, né, vocês são anjos na terra aí, e a gente não tem palavras para agradecer o que vocês fizeram por nós. Vocês salvaram a nossa filhinha, e hoje ela tá aqui viva, contente, feliz, animada, e é com certeza graças a vocês. Então, só temos que te agradecer aí vocês, e muito obrigado realmente. Turning back to the stars and let the fates collide. If I choose to live, then it's life on the edge, so close until I touch the grave.